Fala galera, beleza? É de Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Novos jogos chegam ao Xbox Game Pass nesse mês de março. E detalhe, vou puxar a notícia lá da Xbox Brasil, porque eles atualizaram no tempo certinho time certinho da divulgação dos novos conteúdos do catálogo do Game Pass: Just Cause 4, Fallout 4, Fórmula 1 2018 e Batman DC Super Heroes 2. O Fallout, se eu não estou enganado, ele está retornando ao Game Pass, alguma coisa do tipo. O Just Cause aqui é a maior novidade, cara, é sensacional, não tenho o que falar, Game Pass é só elogios, é um serviço sensacional, fenomenal de jogos, você paga aí em algumas promoções um ou dois reais por alguns meses de assinatura e você recebe jogos aí novíssimos. Se a gente for contar que o Just Cause 4, ele foi lançado em dezembro, ou seja, uns dois meses depois do seu lançamento, já aparece no Game Pass, né, para ajudar aí a alavancar as vendas do jogo, a gente sabe que o Shadow of the Tomb Raider e o Just Cause 4 não foram produtos bem Desses cedidos da Square Enix, então aí eles adicionaram no catálogo do Game Pass em conjunto, em parceria com a Microsoft, para poder aí a galera conhecer os jogos e, quem sabe, também comprar depois de jogar no serviço. Sem palavras, só agradecer mesmo a Microsoft, excelente serviço. Fenomenal. O Just Cause 4 e o Lego Batman já estão disponíveis. O Fórmula 1 2018 é dia 14. Junto com o Fallout 4, também na mesma data. Serviço fenomenal. Quem reclama é quem não está aproveitando realmente. Porque não tem como, cara. Você paga R$29,00 por um mês. E joga mais de 100 jogos, incluindo aí Shadow of the Tomb Raider, Just Cause 4, Fallout, Fórmula 1 e muitos outros. Você adquirir o um Xbox One e pagar reais por mês para ter um catálogo sensacional de jogos? Não tem. Igual. Eu tenho o Just Cause 4 já, né? Que um inscrito do canal Máximo Power me deu de presente na época do lançamento. O Fallout 4 já joguei. Realmente não é muito a minha vibe. E o Formão 2018 com certeza eu vou querer jogar porque eu gosto bastante. E o Lego Batman 2 é um produto que eu tenho também. Mas com certeza aí vai atrair mais gente, principalmente para quem tem criança, filho pequeno em casa e coisas do tipo. Beleza, galera? É, adorei o catálogo. Espalhem essa palavra, espalhem esse vídeo aí, compartilhem, deixem mais pessoas saber desse excelente serviço que é o Xbox M&P. Um forte abraço a todos. Fiquem com Deus. Valeu. Falou. Fui.